Olá, pessoal, Felipe FM, estamos aqui ao vivo junto com a turma aí do time do Independente, ontem campeão na Pitinga e hoje comemoração, né? Vamos aqui falar com o treinador Ailton, tá aqui também festejando esse momento, né? Boa tarde, Ailton. Boa tarde a você. Eu quero primeiramente agradecer a Deus, entendeu? Pela vitória de ontem, pelo título de ontem, mais um título vamos dizer assim, nossa carreira. Temos alguns jogadores rodados na comissão lá, no nosso time, mas graças a Deus, Deus pôde nos abençoar com esse título ontem, que foi sofrido, mas também foi guerrilhado, vamos dizer assim, guerrilhado, porque apesar de algumas desavenças lá que teve no torneio lá, mas foi um título, foi um time, vamos dizer assim, trabalhado para conquistar. Porque realmente esse título não ia ser... A gente não ia colocar esse time. E eu e Mirinho, da Vila Caraípe, resolvemos colocar esse título, esse time lá nesse torneio da Pitinga. E Deus parabenizou a gente com esse título ontem. Você avalia a questão da competição? A gente vê muito falar que é bem acirrada, uma competição bem difícil de participar. É a questão do nível técnico da equipe, né? Com certeza, JZ. Ontem, vamos dizer, teve oito times na competição. Dois vieram de Salvador. E a gente pegou um time desse de Salvador na primeira fase, na segunda fase, na primeira fase, vamos dizer, e na última fase, que foi a final. A final, vamos dizer assim, que foi mais disputada. Foi mais disputada. Aí o time sabe jogar, ele joga e deixa a gente jogar. E a gente conseguiu esse título com o placar de 2-1 e a gente foi campeão. A base do time de vocês é aqui do Retiro mesmo? Tem alguma mesclagem de jogador de fora também? Já tá certo. A gente mesclou com pegou a quantia da Vila, veio 5, foi 6 jogadores da Vila. E teve a quantidade que veio de Santo Antônio, que veio Jones, e mais dois colegas de Jones, Matheus e... Eu esqueci o nome do outro rapaz, mas joga muita bola. E vamos dizer assim, teve do Retiro... Que teve os coligados da gente que joga lá, o Barba da gente lá no Retiro todo sábado. Mas os caras jogam muita bola. O time da gente tava bem armado. Tinha outras peças, no caso, que vinha de Salvador, vinha de Cruz e do Almeida. Só que os meninos não pôde vir. Mas o menino é bola do Almeida, que era Sinho. E teve Chorinho que vinha de Salvador e tinha Léo que vinha do Almeida. Os meninos são bola. Só que não pôde vir, teve alguns compromissos no caso. Mas o time da gente que tava bem armado, tal, soube jogar e fomos campeões. Agradecer aqui a Ailton pela participação. Deixa o seu microfone da rádio, site também à disposição. Aí, Ailton, algo mais que acrescentar? Pronto, JC. Muito obrigado a você pela participação aqui, pelo cobrimento da nossa confraternização do torneio da Pitinga que tivemos aqui. E se Deus quiser, próximo ano, estaremos lá de volta. Agora, como eu falei pro dono do torneio lá, porque teve alguma desavença lá e tal, só iremos colocar o time na Pitinga se tivermos um policiamento e uma ambulância para dar suporte ao nosso time. Porque tem um jogador nosso que teve uma fratura lá no nariz. E não teve nenhum suporte. O suporte que tivemos foi no nosso time mesmo. Foi água e gelo. Isso não é normal. É complicado, entendeu? Então, queria que nossa a cidade de São Felipe, o prefeito tal, ou alguém que fosse, se comprometesse em disponibilizar um policiamento, uma ambulância e tal, para cobrir um evento desse, porque esporte na nossa cidade vale muito. E temos muitos esportistas na nossa cidade, entendeu? Muito obrigado, JC. Pelo cobrimento aqui. E próximo ano, se Deus quiser, estamos lá de novo novamente. A participação aqui de Ailton, daqui circulando também, mostrando aqui a galera que tá curtindo aqui esse momento. Alex tá ali de prontidão, a galera, todo mundo chegando aqui. Vamos chegar aqui, nosso eterno zagueiro aqui, né? Participando aqui, vamos ouvir também aqui ao vivo. Boa tarde, Alex. Boa tarde, Alex. Boa tarde, JC. Boa tarde a toda a família Independente, comunidade do Retiro e Vila Caraís. Estamos aqui hoje, graças a Deus, comemorando mais um título. E dizer, JC, que estamos aqui hoje para poder responder todas as perguntas das pessoas que não confiaram na gente. E aí, como é que foi a questão do nível técnico de participação lá? O técnico está aceitando aí que realmente o time bastante qualificado dificultou um pouquinho as ações, né? Poxa, nosso técnico ontem fez a diferença, assim como os outros técnicos tentaram fazer a diferença, mas o técnico ontem mostrou que era diferente.
E aí, como é que fica a questão do pensamento para o ano que vem, em termos da competição? Vai com essa mesma postura? Pensa em mudar alguma coisa para o ano que vem? Olha, a nossa postura sempre foi de ser vencedor. Assim como eu, menino Soró, não vou falar nem o nome das outras pessoas, porque a gente, todas as competições que a gente foi pensando em ser campeão, em ser vencedor, e ontem não foi diferente. Ontem a gente chegou, ontem mostramos que somos realmente os melhores de São Felipe. Então, aí, mais uma vez aí o desafio do Alex. E o Baba do Retiro, continua aquele desafio ainda? Ah, com certeza continua o desafio ainda entre eu e a Dilson. A gente ainda continua e começamos agora. A gente está esperando a sua presença agora em 2019 para você fazer uma entrevista lá com a gente ao vivo lá no Bar de Gilson lá. Pronto, vamos combinar a data. Você vai me dizer o dia que a gente vai combinar para poder fazer esse desafio aí. A gente tá aberto lá, qualquer resposta, qualquer pergunta para a gente responder lá. A pergunta que a Rádio São Felipe quiser fazer para a gente lá, para qualquer hora. Pronto. A turma também tá aqui chegando com a gente. Ela também gosta de futebol também? Melhor zagueiro. É zagueiro também? Não. Ela quer saber quem é o melhor zagueiro. Quem é? Aí ela sabe? Sabe sim, senhor. Vamos ver quem é o melhor zagueiro do São Paulo. Meu pai. Ah, é? Ah, mas aí não vale, né? Aí não vale. Aí puxa saquismo. Aí fica difícil o negócio, né? Eita, Jesus. Vamos chegar aqui também, o pessoal prestigiando aqui. Cadê Mirim? Vem, Mirim. Vamos botar uma lupa aqui, um disfarce aqui, mas peso pesado. Chegando aqui, né? Vamos chegar aqui pro sol pra pegar aquela areia um pouquinho. Mostrar aqui o brilho do homem aqui, né? O destaque aqui, né? Vamos ouvir. Boa tarde, Mirim. Boa tarde, JC. Boa tarde a todos que acompanham aí no Facebook aí, né? JC tá aqui fazendo a cobertura aqui da nossa comemoração, né? Do título de ontem na Pitinga. E aí, o que é que veio de diferente das edições anteriores para essa conquista do dia de ontem? É porque assim, JC, no primeiro ano que a gente foi campeão lá, a gente jogou praticamente um time montado por nós. Fomos mais em duas edições, mas foi jogando em time dos outros. E dessa vez a gente chegou aí, reuniu e montou um belo time. Montou um bom time, com algumas peças que veio de fora aí, que até a gente agradece, né? A galera que veio, galera boa, boa de bola. E aí o que aconteceu? A gente conseguiu surpreender a todos. Fala um pouquinho do trabalho que é feito lá em Vila Caraí, por você há algum tempo com a escolinha também. Como é que tá dando? Já tá dando fruto essa menina chegando aí? É assim, a gente tava parado um pouco com a escolinha, mas aí a gente voltou agora lá. Drink lá tá com o professor da escolinha e eu faço um trabalho lá com goleiro, que eu gosto. Mas assim, tem alguns jogadores que tá chegando, tá bem, né? Uns molequinhos novos lá. E eu acredito que o trabalho tá sendo bem feito. Né? No futuro aí a gente vai ter muito jovens aí, jovens talentos aí aparecendo aí. Pronto, e a ideia da comemoração, dessa campeonatização de hoje? É porque assim, né? Hoje a gente tem aqui Alex Mirinho Soró, né? Aqui que muita gente dizia que não acreditava mais. E hoje a gente mostrou mais uma vez, com o apoio de toda a equipe, porque sozinho a gente também não ia ganhar nada, né? A gente tivemos um treinador no banco que na hora que precisou ele soube fazer as mudanças necessárias, né? E a gente acabou mostrando a todos aí que o futebol é assim. Não adianta. A gente que tem um nome e joga bola, velho, vai aparecer sempre e mostra pra muitos aí que não acredita. Mais uma participação. Eu acabo confundindo aqui Zé Pequeno com o Gilvani, também Guaxinim aqui com os outros irmãos. Cara, abriu o gás, foi? Ai. Agradecer aqui também a Mirissa a participação aqui, Mirissa. Deixa sempre o microfone à sua disposição. Eu que agradeço, JC, o trabalho que você vem fazendo, desenvolvendo aí na comunidade, na cidade, entendeu? Eu acho que é isso aí, porque às vezes as pessoas não têm como ver o que acontece na cidade, né, dentro do esporte. E essas situações que acontecem aí, você está sempre presente aí, dando visibilidade a todos, né? Eu que te agradeço mesmo de coração, muito obrigado, que seu trabalho continue. Mostrar a galera aqui também curtindo aqui a piscina. Cadê? Deixa eu cortar aqui na piscina aqui. Deixa eu cortar aqui e mostrar aqui a galera na piscina. Todo mundo aí, né? Na maior diversão, curtindo aqui também esse momento aqui. Eita! E ali a galera daquele de prontidão ali. Vamos chegar aqui no o Soró, seleção também. É da região, não só São Felipe, mas de região também, participando de mais da competição. Vamos ouvir aí o boa tarde também dele aqui ao vivo com a gente. Cadê? Corta aqui pra gente falar aqui com o Soró, hein? Sempre aí atento à questão do esporte da região. Vamos ouvir. Boa tarde, Soró. Boa tarde. Como é que foi participar de mais um torneio aí, o time da Pitinga? Esse desafio que é, né, pra quem gosta de futebol, participar da competição a nível, como é o torneio da Pitinga? É gratificante, né, porque não é a primeira vez que eu disputo.
Praticamente é o terceiro título que eu conquisto. Mas, como é, o pessoal fala que a velha guarda está esquecida no futebol, mas a gente provou ontem que não é assim. A gente mostrou ontem, porque todo mundo fala que Soró não joga mais bola, Alex não joga mais bola, Mirinho não joga mais bola. A gente comprovou ontem que é totalmente diferente. Tá em forma aí, né? E a gente não para a forma, não. E a nível de região, você participa do campeonato de Cruz das Almas, outros municípios vizinhos, como é que está aí? Está participando já esse ano 2019? Tem alguma coisa em pensamento nesse sentido? Não, no momento só está em zona rural mesmo disputando. Porque Cruz das Almas está parado, São Felipe está parado, Santo Antônio ainda vai começar ainda. E a gente tá na expectativa aí, optar. Eu mesmo já tô querendo já encerrar por cima, que é melhor. Mas provavelmente, segundo se daí, esse ano, acho que o estádio vai ser liberado. E quem sabe, segundo semestre, pode ter o campeonato municipal também. É, tomara, né? A expectativa é grande. Se puder assim, eu pretendo encerrar no meu município, onde eu moro. Tudo de bom aí, encerrar aí é melhor ainda. Quero dizer aqui a Soró, deixar sempre o microfone aí da rádio, está à disposição em Soró. Algo mais que você dá? Tranquila, é um prazer imenso. E muito obrigado pela atenção aí. É a participação de Soró, vamos botar aqui também mais participações aqui com a gente. Cadê aqui? Beto também está aqui. Vamos dar aqui uma boa tarde, Beto aqui. Boa tarde, Beto. Boa tarde, JC. É um prazer imenso estar dando essa entrevista aqui à sua rádio e ao seu programa na internet também. E quero aqui falar em nome de Soró, de Mirinho e Alex e todos aqueles que participaram do torneio da Pitinga. Torneio esse que tornaram eles mais uma vez campeão e provou para não só para São Felipe, né? Eles não precisam provar mais para ninguém que eles são verdadeiros campeões. E se jogar, até como o Mirinho mesmo diz, como é que eu vou me aposentar, Beto? Se eu jogando ainda sou melhor do que os que estão chegando. Então, falta no esporte algumas pessoas dar continuidade na carreira que esses meninos sempre teve em São Felipe. Infelizmente, o mundo da bola aqui na nossa região é pequeno, mas são três atletas que mereciam ser profissional, mas infelizmente, pelo destino, não conseguiram ser profissional, mas não fica também, como é que se diz, a mercê dos profissionais que teve não, porque os caras jogam com raça, jogam com vontade e praticam o esporte por amor. Em nome de como Mirinho carrega o nome de Vila Caraípe, Soró o nome do Bom Gosto e Aleco o nome de Retiro. Na verdade, são os três atletas hoje que nós temos, que representa o futebol amador na nossa região. Muito obrigado, JC, e alô a todo mundo que gosta do esporte em São Felipe. Aí, participando do nosso amigo Beto também, vamos daqui. Aí eu tenho aqui alguns agradecimentos para fazer, né? Vamos aqui voltar a falar com o Ailton também aqui com a gente. Deixando o nosso microfone à disposição também, Ailton. JC, eu queria fazer um agradecimento aí a alguns patrocinadores que colaboraram com a gente para a gente colocar esse time lá, que realmente é uma inscrição cara, entendeu? A gente pediu uns patrocínios aí, então a gente queria agradecer com essa contribuição aí que esses colaboradores contribuiu para a gente colocar esse time lá. E se, vamos dizer assim, próximo ano, se a gente aderir esse, vamos dizer, for colocar o time novamente lá, podemos precisar novamente, entendeu? Então vamos agradecer a esses colaboradores que colaboraram com a gente para colocar o time lá. Foram Nada Rifa, Toca Mototáxi, Adilson Professor, Jair o Vereador, no caso, Laurio e Jamile Moura, Nado Vereador, Erinho do Batatã, Raimundo da Brotos, Toninho da Riacho Doce, Rony da Verdurão, Fura, o tal Genilson Professor, Jerry Cigano, Dica, o vigilante do hospital, o Cerqueira, Loja 2, Bobó da Vila e o Gaúcho do Retiro. Vamos agradecer realmente a esses colaboradores que contribuíram para a gente colocar esse time lá, porque se não fosse por eles, a gente não iria colocar esse time lá, que é uma inscrição muito cara, mas vamos dizer, vale a pena para a gente estar colocando esse time lá e se Deus quiser, próximo ano vamos estar lá e vamos lutar para ser campeão novamente. E é isso, JC. Eu falo por mim e por Buiú em termos de correr atrás, porque a gente viu o que é a gente conseguir R$700 para colocar um time num torneio desse aí. A correria foi grande. Até sábado, meio-dia, a gente estava ainda na correria para dar o conforto, né? Que
que os jogadores merecem para estar embaixo de um sol escaldante que é lá embaixo, né? E graças a Deus veio dar tudo certo, né? Então a gente agradece aí, né, em nome de todos aí, né? E que com fé em Deus aí, ano que vem a gente possa estar procurando aí e possa estar tendo um retorno. Porque assim, a gente colocou o time sabendo que éramos favorito, entendeu? Até pela base que a gente tem, nós trouxemos 6 jogadores da Vila, com mais Soró do Bom Gosto, entendeu? E aí a gente mesclou com os meninos do Retiro, com Alex, com Gaxinim, com Luan, pegamos um menino de Cruz, que chama Cassiano, que a gente conhece, né? Que inclusive disseram até que ele ia correr errado, só que na verdade ele veio e correu certo, né? E com os meninos Santo Antônio, Johnny, Matheus e Dequinho, né? A gente queria agradecer também a todos eles aí que estavam com a gente aí, né? E dizer que o futebol é assim. A gente sabia que era favorito, mas em momento nenhum a gente expandiu isso para ninguém. A gente sabia que era favorito, mas a gente guardou e esperou a oportunidade. E graças a Deus o título veio para a gente provar mais uma vez. Não provar, porque a gente tinha nada que provar para ninguém. Mas para as pessoas verem que a gente ainda está na ativa e a gente tem muito a dar ainda. Mais alguma coisa aí? Não. Obrigadão, JC, pela sua presença aqui, entendeu? E se Deus quiser, próximo ano você está fazendo a cobertura novamente com a gente aqui. Pronto, vamos aqui falar com a turma. Cadê o Jal? O Jal sumiu aqui. Tá, ah, ele lá. Eita.